Fala aí, galera, beleza? Trazendo um novo vídeo aqui pro canal. Eu vou mostrar um PT aqui, ó. O PT mais insano e mais humilhante do Clash of Clans. Com certeza você nunca viu um PT tão humilhante quanto esse. Cara, foi um deboche total. Eu mesmo nunca vi, cara. Eu já vi PT humilhante, mas igual esse, eu acho que é difícil ver, viu? Cara, foi show demais. E o ataque aqui, ó, bem insano, cara. Com full bebê dragão. E foi swag 9 bebê dragão, pra você ter uma ideia, o tanto que foi insano. Se você gostar, não esquece de deixar seu like aí, seu like é muito importante pro crescimento do canal. Se você for novo no canal, te convido a se inscrever e ativar o sino das notificações pra você não perder os próximos vídeos. PT lindo, cara, um dos PT mais lindos de CV10, cara, que eu já vi até hoje. Com os bebê dragão e feitiço de raio, cara, foi insano demais e um deboche total. Foi nesse 17 aqui do Rick. E ele sempre usa essa estratégia aqui, ó, com full bebê dragão, com feitiço de raio. Cara, ele dá muito PT. Eu acho que vale a pena aí, ó. Se você curte esse tipo de ataque, pode utilizar, cara. É forte demais. O Rick aqui é mita demais com esse ataque. Cara, eu acho que eu nunca levei um PT humilhante desse jeito, não, velho. Eu acho que o cara mais nunca vai usar esse layout. E é um layout chato, ó. Porque esse layout é difícil, ó. Porque o cara for meio noob, cara, ele não dá PT nesse layout, não. Layout que é bem difícil, ó. Não, nada a ver. A ideia do ataque é igual que ele levou 9 feitiços de raio e uma fúria, né? A fúria, caso tenha tropa até que sai no, com tropa aérea, ele usa a fúria para matar o castelo e pega o dragão no balãozão. E usa 3 raios numa antiaérea, 3 na outra e 3 na outra. Igual ele usou aqui, aqui e aqui, ó. Pegou 3 antiaérea. Quando você for utilizar, sempre joga aqui, ó. Igual ele aqui, ele jogou em cima desse canhão, porque além de pegar antiaérea, já pega essa torre arqueira, ó. E a torre arqueira é rito os bebê dragão. E você já eliminando ela, ó, já ajuda, ó. Pega um antiaérea e pega uma torre arqueira. Joga aqui no meiozinho, dá pra pegar. Aqui ele jogou no meio aqui, ó, no canhão. Pegou essa torre arqueira e pegou essa antiaérea, ó. E aqui mesmo jeito, ó. Jogou em cima do canhão, os 3 raios, pegou essa antiaérea e já pegou uma torre arqueira, ó. Já eliminou 3 a torre arqueira e 3 antiaérea. Cara, foi humilhante demais. Oi, foi, foi. Um ataque diferenciado aí, ó. A gente não vê muito esse tipo de ataque. Eu achei bem massa. Então vamos lá, vou mostrar aqui, ó, como que é executado. E já aproveita e deixa o likezão aí para fortalecer. Ó, vai utilizar. Ele joga aí, ó. Trade, tá vendo? Jogou em cima do canhão, ó. Pegou antiaérea e pegou a torre arqueira. Ó, aqui mesmo jeito, ó. Ó, pegou antiaérea e pegou a torre arqueira. Aqui, ó. E quase destruiu o canhão. Como o canhão tem muita vida, mas o canhão não ataca os bebês, ó. Ó, um bebê aqui, dragão pra funilar, pra não deixar os heróis rodar. Porque ele queria pegar a rainha, né? Porque a rainha chateia. Ó. Ó, foi afunilando aqui, ó. Pro rei forçar aqui, mas a rainha pra pegar essa antiaérea. Ó, e vai, esperou. Ah, eu, quando eu vou utilizar, eu já saía dropando aqui, ó. Porque como eu sou ansioso, cara, esse ataque aqui, ó, é bem de paciência, ó. Ó o tanto que ele espera, ó. Se fosse eu, já tava dropando bebê dragão por todo lado aqui. Ó, pegou a rainha inimiga. A rainha mitou, pegou até essa antiaérea. E já acabou, porque o que ripa os bebê dragão é as antiaéreas. Já acabou as antiaéreas. Entrou com o balãozão aqui, ó, caso, pra matar o castelo. Ó. Aí, como aí, ó, tinha um veneno e uma fúria. Aí, como não saiu as tropas, porque tinha lava, não precisou usar a fúria. Ó, tá vendo que limpou a frente da besta, ó. Ó, como limpou, ele vai soltando, pra pegar as defesas importantes, ó. Ó, tá vendo? Vai limpando, vai soltando separado, ó. Legal. Ó, o balãozão vai mitar aqui, ó. Ó, sempre vai limpando a frente das defesas importantes, igual besta, TI. Ó, tá vendo? Ele vai limpando, ó. Ó, o balãozão vai mitar, pegou a TI. Ó, e vai soltando separado, porque se você solta ele junto, ele não fica furioso, ó. E ele sozinho, ele fica furioso e fica muito forte, ó. Então é sempre bom soltar ele separado, não solta junto não, que ele perde a fúria nele, ele não fica furioso. Aí ele fica bem fraco, ó. O balãozão agora abriu, pegou a torre do mago. Ó, isso aí candenciando, ó. Ó, vai saltando, ó. Ó, já limpou aqui a frente da besta. Pegou a besta, agora acabou. Só ficou essa TI, ó. E ó, agora ele não vai dropar mais nada. Olha só, 9 bebê dragão, uma fúria e o veneno. Cara, olha que show. Velho, humilhou demais, você tá louco. Ainda ficou 4 bebês vivos na vila. E o dragão do castelo vivo. Olha só. Ó, 4 bebê dragão na vila. Vivo e o dragão. E 9
pra soltar a fúria e o veneno. Você tá doido, cara. Pode utilizar, é forte demais. Se você pegar a moralzinha aí, ó, você vai imitar demais e vai pôr a galera aí do seu clã aí a loucura com esse ataque insano aqui, ó. Pode utilizar esse ataque aqui que você vai tirar onda aí no clã. É muito top, muito forte esse ataque. E é muito consistente, não é que o Rick aqui usa e dá cagada. Ele usa sempre, sempre dá PT. É a verdade. Todas as vezes que eu vi ele utilizar esse ataque, ele passou o carro. E humilhou. Sempre é um swag, cara. Swag 5 bebê dragão, 4, feitiço. Pode utilizar sem medo que você vai passar o carro aí, ó. E vai deixar a galera na loucura. É muito insano, muito da hora e bastante diferente. Não é qualquer dia que a gente vê a galera utilizar esse tipo de ataque. E eu gosto, cara, desses ataques diferenciados assim, ó. Ataque chama atenção, a galera fica tudo louca. Eu acho muito da hora. E eu gostei demais, cara, dessa variação. Full bebê dragão com feitiço de raio. Pode utilizar que é GG. Não esquece de deixar seu like aí. Seu like é muito importante. Inscreva no canal aí se você não for inscrito. Ativa o sino pra você não perder os próximos vídeos. Compartilha com seus colegas aí, ó, pra eles verem essas mitagens insanas. E falou, tamo junto. É nóis. Um grande beijo e abraço pra vocês. Tchau.